Salve, salve tropa, vim trazer para vocês um resumo do que aconteceu com a MC Melody. Ela junto com a sua irmã Bella Angel, que tem medo de viajar de avião, resolveram ir para o Rio ao encontro do DJ Pedro Sampaio de carro, e elas passaram ali sentido Rocha Miranda, pela zona norte do Rio. Só que estava chovendo muito e acabou alagando, e com isso elas ficaram presas na enchente. Olha a situação. Gente, olha a situação. Olha a situação, o carro ficou ali, ó. Gente, não sei o que houve. Vai ter que sair, vocês O que houve, galera? Muita chuva. O que houve aqui? Me conte. Olha isso. Não é possível. Então é isso, como a Bella Angel tem medo de viajar de avião, resolveram ir de carro, só que não contavam com essa enchente, que acabou inundando o carro delas todinha. Por sorte, um morador resgatou e deu carona para elas, levando elas ao encontro do DJ Pedro Sampaio. Gente, olha a situação. Olha a situação, o carro ficou ali, ó. E a gente tá saindo aqui fazer o quê? Coitado. Ó, gente, felizmente tivemos que pular do carro. Mas graças a Deus não Porque o aconteceu carro nada demais. Tá inundado de água. Nosso carro ficou na rua. Eles escreveram aí Jet Ski porque ela tem um sucesso gravado com Pedro Sampaio e o Menor K, que fala do jet ski, que nessa hora fez falta. Esse rapaz é o que salvou elas. Parabéns. A gente veio de carro pro Rio, né? Porque a Bela morre de medo de avião e blá blá. Pois pegamos um alagamento, o carro encheu de água, tivemos que abandonar o carro. Mano, mas tá uma loucura. Olha o que tu precisava agora, ó. Olha o jet ski da música. Faltou um jet ski. Pra todo mundo que perguntou aí se tá tudo bem, é preocupado aí, gente, olha, tá tudo bem, a gente conseguiu dar um jeito, tá? A gente tava com gravação marcada aqui na casa do Pedro e deu todo esse rolo da enchente, alagamento e tudo mais, tivemos que deixar o carro lá, mas a gente deu um jeito, no final das contas, conseguimos chegar na gravação, tomei um banho, conseguimos gravar. E já acabamos a gravação, inclusive, deu tudo certo, gente, tá tudo ótimo, tá tudo bem, acontece. E para brincar com a situação, eles tiraram foto com jet ski, que é o sucesso deles. Pedro Sampaio, MC Melody e Menor K.